Alô, meu povo sertanejo de todo o Brasil. Estamos começando o programa Som da Viola. Eu sou Adriano Marçal e eu quero mandar um abraço para você de casa que está acompanhando pela televisão, pelo celular. Não importa onde é que você está agora, o importante é que você está aqui no programa. Bom demais. E hoje nós estamos aqui, ó, nesse sítio espetacular. Sítio esse que você pode também fazer a sua festa, um casamento, aniversário, né? Fica à vontade, porque o sítio é uma maravilha. Você está acompanhando, vai acompanhar nas imagens, né, que foram tiradas pelos cinegrafistas da UniTV. Então é o sítio do NASA, que fica aqui no interior de Tubarão, bem pertinho aqui, dá mais ou menos 4 quilômetros de onde nós estamos até ali na BR, tá bom? Um lugar privilegiado. Bom, e no programa de hoje, eu vou receber o Teixeirinha Filho, o Teixeirinha Neto, o filho do Teixeirinha e o neto do Teixeirinha, e vou receber também a Cristiane Ferrara, da Grande Florianópolis, tá bom? Eu gostaria de uma salva de palmas à dupla Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto. Pode aplaudir! Obrigado! Eita, nós! Vocês estão bom? Olha, se melhorar, vira baile. Coisa boa. Como é que tá, Neto? Tudo tranquilo que nem cozinheiro de hospício. Qualquer coisa serve. Imagina a tranquilidade na cozinha de hospício. Bom, claro que o filho e o neto Teixeirinha, vamos recordar as músicas do Teixeirinha, né? É verdade. É obrigado, é obrigatório, não tem como fugir, né? Não tem. Tem que ser. Então vamos lá, qual a primeira do Teixeirinha? Pois é, eu acho que nós poderíamos... Pode falar mais pertinho do microfone, assim. Isso. Eu vou deixar pro Neto escolher, porque o Neto tá mais fresquinho a cabeça dele. A minha já Vamos tá... cantar então. Vamos cantar o Mocinho Aventureiro, então, de repente? Bora. Bora. Vamos lá então, segura, moçada. Começou o programa. Era mocinho, ainda me lembro, 18 anos completei. Eu resolvi sair de casa, calhava o dia, me aprontei. A minha mãe me perguntou: diga, meu filho, pra onde vai? Não respondi, só dei-lhe um beijo e abracei meu velho pai. Ao despedir, chora os que ficam, também chora quem se vai. Bom demais. Direto do sítio do Lázaro, som da viola. Piquei na espora o meu tordinho, olhei pra trás por despedida. Chorava irmão, chorava irmãs, chorava o pai e mãe querida. Também chorava a estrada fora, no meu cavalo galopando. Olhava a mata orvalhada e ouvi os pássaros cantando. Pela mocinha que eu amava, eu também ia chorando. Mais palmas, mais palmas. Eita, nós. Bom demais. Eu destinei correr o mundo, quase 10 anos não voltei. 200 léguas está distante, quem me amava e lá deixei. Não fui feliz nesta jornada, por isso não voltei pra trás. Mas no momento em que melhore, eu vou rever meus velhos pais. Quero abraçar os meus irmãos e de lá não sair jamais. Os irmãos
meus pais envelhecidos, por não saber notícias minhas, pensam que eu tenha morrido. E a mocinha que ainda amo, se ela casou, felicidade. Se não casou, ainda me espera. Vamos se unir pra eternidade, juntinho dela e meus parentes. Morre pra sempre a saudade. Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto, bom demais. Obrigado. Nossa Senhora. Que alegria estar recebendo vocês aqui no programa. Pela primeira vez aqui no sítio do NASA, né? Que alegria. É verdade. Não, esse lugar aqui é espetacular, é fantástico. Vamos ficar por aqui mesmo? Dá vontade de não ir embora mais, sabe? de tão bonito que é, viu? Parece que a gente está mais pertinho de Deus aqui, verdade, né? Verdade. Ô Teixeirinha, faz quantos anos que o teu pai faleceu, Teixeirinha? O pai faleceu em 1985, 4 de dezembro de 85. Então, acho que fazendo as contas agora, eu já até me perdi um pouco. Nem pergunta pra mim. Uns 37, 38 anos vai fazer agora. E você chegou a participar ele fez vários filmes, né? Sim. Você chegou a participar? Sim, participei de 7 filmes dele. Então, o primeiro filme eu tinha 13 anos e daí eu não passei no teste. Me rodaram no teste. Não deu certo. E o pai até escreveu uma música, né? Que quando ele foi fazer o filme Coração de Luto, e ele dizia assim, que eu tenho um filho com 10 anos. E eu disse, mas não tenho 10 anos, eu tinha 13. E daí no fim não deu certo, eu era muito inibido e não rolou. Não deu certo. Mas depois daí, quando eu estava já um pouco maior, daí eu participei do Pobre João, depois daí Carme a Cigana. Então tinha filme que eu fazia papel de irmão do pai, outros filmes, também em outras filme era... filho dele mesmo, ou ele quando era mais jovem. Então foi todas essas participações, né? O Tropeiro Velho foi um dos filmes que eu mais gostei de fazer também, né? Porque você é muito parecido com o teu pai, né? É verdade. Muito parecido com o Teixeirinha. Já fui mais, né? O neto é parecido com a Mary Terezinha, né? Idêntico. Mas tu sabe, Adriano, que isso já aconteceu. Uma vez a pessoa comentar isso, para deixar o pessoal mais por dentro da história. O pai não é o filho da Mary, né? Sim, claro. A Mary é um outro relacionamento do vô. E aí um dia nós terminamos um show em Videira. E aí chegou uma senhora lá, mas meus parabéns, que show maravilhoso. Mas tu é a cara cuspida, escarrada da tua avó. Da minha avó, tu conhece minha avó? Claro, a Mary Terezinha, tu é idêntico a ela. Eita, nós. Vamos cantar mais. Eu acho que Querência Amada foi um grande sucesso do Teixeirinha. É verdade, né? Uma das músicas que hoje não tem quem não saiba, né? Verdade. E não tem baile que não toque a Querência Amada, né? Tem que tocar. Tá todo mundo cantando aí. É igual o fundo da grota, tem que tocar. É verdade. Pessoal que sabe cantar aí, cante e acompanha nas palmas assim. Vai lá, vamos lá. Vamos pegar o pessoal lá, vamos lá. Todo mundo. Está bonito. Aê, Sítio do Nada. Pessoal do Caruru, um abraço, Sombrio. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul. Quem sabe canta, vamos lá. E grita junto comigo, vocês, Rio Grande do Sul. O lenço identifica qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência
amada dos farreirais. Da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Berço de Flores da Cunha e de Borges e Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente que teu saúde e mande, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, torrão gaúcho, morrer por ti me dou o luxo. Querência amada, planície, serra, os braços que me puxa da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Da viola. Bom, estamos de volta aqui com a programação da Viola Especial, direto aqui do sítio do NASA, aqui em Tubarão, interior de Tubarão, nesse lugar sensacional. Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto. Posso pedir uma música? Claro. Que eu tenho certeza que essa também não pode ficar de fora do repertório de vocês. Não fica. Que todo mundo conhece, né? E que foi um grande sucesso, é um grande sucesso do Teixeirinha, que o Teixeirinha foi e é um dos maiores nomes do Rio Grande do Sul e do Brasil. E eu vou pedir então o Tordilho Negro. Olha aí, vamos lá, então. segura! Solta a campa fora aí o Tordilho Negro, moçada! Correu notícia que o gaúcho, lá da estância do Paredão, tinha um cavalo, Tordilho Negro, foi mal domado, ficou redomão. E este gaúcho, dono do pingo, desafiava qualquer peão. Dava o Tordilho Negro de presente pra quem montasse sem cair no chão. Eu fui criado na lida de campo, não acredito em assombração. Fui na estância topar o desafio, correu boato na população. Foi no domingo, clareava o dia, puxei o pingo e o povo reuniu. Joguei os trastes no lombo do taura, murchou a orelha, teve um arrepio. Botei a ponta da bota no estribo, algum gaiato por perto sorriu. Ainda disseram comigo, eram 8, que alçou a perna, montou e caiu. Saltei no lombo e gritei pro povo, este será o último desafio. Tordilho Negro berrava na esfora, por 20 horas ninguém mais nos viu. Mais de uma légua o pingo corcoviou, manchou de sangue a espora prateada. Anoiteceu, o povo pelo campo procurava o morto pela invernada. Compraram vela, fizeram caixão, a minha alma estava encomendada. À meia-noite mais de 1000 pessoas deixaram da busca desacorçoada. Dali a pouco ouviram tropel, olharam o campo, noite enluarada. Eu vinha vindo no Tordilho Negro, ele saboreando a marcha troteada. Olhei a perna na frente do povo, deixei as rédeas arrastar no capim. Banhado em suor, o Tordilho Negro ficou
ficou pastando ao redor de mim. Tinha uma prenda no meio do povo, muito gaúcha, eu falei assim: venha provar a marcha do tordilho, faça o favor e monte no cilim. Andou no pingo mais de meia hora, deu-me uma rosa lá do seu jardim. Levei pra casa o meu tordilho negro, é mais uma história que chega no fim. Aê! Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto. Muito obrigado. Aqui no programa. Ô, Nasa, vem aqui um pouquinho, Nasa. Vamos bater um papinho aqui, falar do teu sítio aqui. Vem. Mas viu, Adriano? E se tu apertar, ele canta também. Mas viu, Adriano? Tu sabe que tem o Tordilho Negro resumido também, né? Ah, é? Tem o Tordilho Negro resumido, que um amigo meu lá de Camacuã me mostrou. Como é que é? É assim, ó. Correu notícia que o gaúcho e é mais uma história que chega no fim. Tá com vergonha, Nasa? Hã? Eu vou aí, hein? Olha, quem quiser alugar esse espaço aqui, gente, para festas, né? É um espaço, um lugar, um local privilegiado, na verdade. verdade, né? é Nós verdade. estamos no topo aqui, né? Também te ajudo a aconselhar, né? O povo vir aqui fazer a festa que vale a pena, né? E só não pode beber muito, que a subida aqui depois para descer. Não, mas para baixo, todo santo ajuda. Para baixo, todo santo ajuda. Mas tu sabe que se a gente se vir uns 3 ou 4 casamentos, o Nasa vem aqui cantar no palco, né? É verdade. É verdade, né? Daí ele vem cantar. E se vir mais 3 batizados, então aí ele faz show. Adriano, até depois, se tu der uma oportunidade da gente falar a respeito do nosso novo trabalho, que é um CD Mas autoral. agora. E nós fizemos um CD autoral, claro que agora estão nas plataformas, o CD físico não foi impresso ainda, né? Mas será ainda, mais adiante. Então nós temos ali 12 músicas, todas da minha autoria, e também o Neto está lançando um trabalho independente dele, que é a música O Mate, e depois uma outra do nosso amigo, o Luciano Sica. Qual é o nome da música mesmo? Momentos de Nós Dois. Também uma O nome música do EP, inclusive, é Momentos de Nós Dois, onde eu gravei um clipe, ali na cidade de Guaíba, inclusive. E também a música O Mate, que é da minha autoria também, uma milonga da minha autoria. E essas músicas também estão em todas as plataformas digitais, não só essas duas, mas como também essas 12 músicas de autoria do pai que nós gravamos aí. Que maravilha. A gente podia mostrar uma delas Claro, agora? só lembrando agora que eu fiquei sabendo, a senhora é a mãe do Nasa, né? Eu não sabia. Então eu posso pedir um pedacinho de terra para a senhora aqui, que se eu pedir para o Nasa, ele não vai dar. Tá lá na... Eu posso pedir um pedacinho de terra para mim aqui do lado aqui, né? Vai lá. Eu precisava do capotraste, que ele está lá dentro do estojo do violão. Se alguém pudesse me dar uma mãozinha aí. Beleza. É o estojo de cá, se eu não me engano. É esse aí. Não, no outro. Tá certo. É esse aí. É tudo ao vivo aqui, É tudo né? ao Quem vivo sabe faz aqui. ao vivo, né? Tudo ao vivo. O capotraste que está lá no estojo, essa é a beleza. E eu nunca ouvi falar esse negócio que tá por trás aí, como é que é o nome? Não, capotraste. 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 Nunca ouvi falar. Ai, tá nóis. Muito obrigado, querido. Ah, esse trem aí? É esse trem aqui. Você que era um prendedor de roupa. Mas o mais interessante é que na internet um fez assim, né? Botou num violão uns 10 capotrastes assim para dar o efeito. Os outros 9 anteriores não tem função nenhuma, só tem função o último, né? Que é o que... Vai lá. Para vocês, estrada fora. Sou estradeiro, sou feliz, de sul a norte em meu país, estrada fora. Vou abraçando meus
amigos, de leste a oeste assim prossigo, estrada fora, vislumbrando horizontes entre planuras e montes. Noutra estação já vou chegar, pra outro povo irei cantar. Foi com saudades que parti, foi com saudades que voltei, estrada fora. E assim será mais outra vez, pois partirei no fim do mês, mas não demoro. Quero ver a minha amada, é a mais linda e bela estrada. Muito eu tenho pra contar, mas como é bom poder voltar. Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto, aqui no Som da Viola, direto de Porto Alegre. Vou abraçado ao violão, vou escrevendo a canção, estrada fora. E não dá nada, esta é a lida, é mais uma canção da vida que canto agora. Faça chuva, faça sol, faça frio, faça calor, por mil estradas, minha amada, vou descansar no teu amor, eu vou. Sou estradeiro, sou feliz, de sul a norte em meu país, estrada fora. E não dá nada, esta é a lida, é mais uma canção da vida que canto agora. Bom demais da conta, meu povo. Obrigado. Bom demais. Eu vou pro intervalo, é rapidinho, já já que a gente volta aqui no Som da Viola, direto do Sítio do Nasa. É o som da viola, som da viola. Estamos de volta aqui no programa Som da Viola. Agora vamos fazer um pupurri, uns clássicos do Teixeirinha. Vamos começar com qual? Vamos lá, Gaúcho de Passo Fundo. Bora então, vamos lá. Essa é pro Milton de Campos, hein? Me perguntaram se eu sou gaúcho, está na cara, repare o meu jeito. Sou do Rio Grande, lá de Passo Fundo, trato todo mundo com maior respeito. Mas se alguém me pisar no bala, meu revólver fala e o buchicho está feito. Mas se alguém me pisar no bala, meu revólver fala e o buchicho está feito. Gaúcho de Passo Fundo não dobra a esquina quando vê o perigo. Não sou nervoso e nem carrego medo, eu me criei sem conhecer remédio. Eu meto os peitos em qualquer fandango, mas quando me zango eu derrubo o prédio. Eu sou gaúcho e se me agride eu tudo, sou de Passo Fundo do Planalto Médio. Eu sou gaúcho e se me agride eu tudo,
mundo, sou de Passo Fundo, no Planalto Médio. Já respondi a pergunta, seu moço, me dá licença, vou encilhar um cavalo. Brasil afora, atravessei os estados, troteando apressado, vim tirando o talo. Pra ver as prendas mais lindas do mundo, cheguei em Tubarão, no cantar do galo. Pra ver as prendas mais lindas do mundo, cheguei em Tubarão, no cantar do galo. Eita, coisa boa! Abraço aí o DJ Martins. Obrigado, meu amigo. Coisa boa. Obrigado. Hoje nós estamos um auxílio muito importante do DJ Martins, né? Obrigado aí por ceder a aparelhagem de som ali, né? A Cris já um retorno para nós aqui. Daqui a pouco ela vai cantar. Muito obrigado aí, viu? Muito obrigado mesmo. Vamos com mais uma para não perder tempo. Vamos lá. O maior golpe do mundo que eu tive na minha vida foi quando, com 9 anos, perdi minha mãe querida. Morreu queimada no fogo, morte triste e dolorida, que fez a minha mãezinha dar o adeus da despedida. Vinha vindo da escola quando de longe avistei o rancho em que nós morava, cheio de gente encontrei. Antes que alguém me dissesse, eu logo imaginei que o caso era de morte da mãezinha que eu amei. Chorando a triste separação, e ao chegar no Campo Santo foi maior a exclamação: taparam com terra fria minha mãe do coração. Dali eu saí chorando, em mãos de estranhos levado, mas não levou nem 2 meses, no mundo fui atirado. Com a morte da minha mãe fiquei desorientado, com 9 anos apenas por este mundo jogado. Passei fome, passei frio por este mundo perdido, quando mamãe era viva me disse: filho querido, pra não roubar, não matar, não ferir, não ser ferido, descanse em paz, minha mãe, que eu cumprirei seu pedido. O que me resta na mente, minha mãezinha, é teu vulto. Recebas uma oração destes netos que é teu fruto, que dentro do peito traz este sentimento oculto. Desde 9 anos tenho o meu coração de luto, desde 9 anos tenho o meu coração de luto. Bom demais! Bom demais! Eita, coisa boa! E vamos encerrar cantando. Eu quero agradecer de coração a vocês. Muito obrigado, Neto, Teixeirinha. Dizer que foi um prazer, uma honra muito grande estar com vocês novamente. Ô Adriano, para nós também é bom demais, porque amigo é aquilo que a gente guarda aqui no coração. Verdade. E você já é um amigo. Desde 2008, né?
Desde tem mais de 2008. 15 anos, Mais de 15 essa anos. amizade, coisa bonita isso. Verdade, verdade. Que coisa bacana. Primeiro programa na TV e também na casa do teu pai, na continuação. foi lá mesmo, é verdade. Foi lá mesmo. E um abraço pro seu Marçal. Né? Isso, tá acompanhando aí o programa em casa aí, com certeza que ele não perde um, né? Se ele não me ajudar, quem vai me ajudar, né? Me assiste, pelo amor de Deus. Temos quantos minutinhos aí, produção? 1 minuto? 1 minuto. Barbaridade. Então vamos cantar Santa Catarina para Isso. vocês aqui, tá bom? Pode ir cantando, tá? Vamos lá. Homenagem a Santa Catarina. Quero te saudar cantando minha Santa Catarina. Eu não fui nascido aqui, mas tudo aqui me fascina. As tuas praias de mar, majestosa obra divina. As montanhas verdejantes com a água do mar combina. Tua linda Florianópolis se espelha no verde mar. Contrasta com a natureza, é uma sereia a cantar. A lua derrama prata, depois que a noite desce. O sol as transforma em ouro, depois que o dia amanhece. Santa Catarina, na extensão da grandeza, tuas serras são encantos, teus vales é só beleza. Tuas cidades festivas não há sinal de tristeza. Tua gente me comove com tanta delicadeza. Tuas loiras e morenas têm o perfume da flor. Canto Santa Catarina, quase morrendo de amor. Mulher feia nesta terra não poderia nascer. Dentro de tanta beleza, só beleza pode haver. Meu povo catarinense, meu amigo, meu irmão, faz divisa com o Rio Grande no meio do coração. Catarinense, o gaúcho tem a mesma tradição. É só me estender o braço que eu te alcanço, chimarrão. Fico espeto na divisa, carne gorda bem assada. Me alcance a tua farinha, te alcanço a faca prateada. Tomamos o nosso vinho, selo da nossa amizade. Brindamos Getúlio Vargas e Anita Garibaldi. E nós vamos pro intervalo e a gente volta daqui a pouquinho. Segura que a gente já volta. É o som da viola. Som da viola. Aí, gente, estamos de volta aqui com o programa. Grande abraço, estamos aí firme e forte. Hoje o especial direto do sítio do NASA. Para você que não conhece, vale a pena você vir conhecer esse sítio maravilhoso, né? E você vai se encantar, você vai querer fazer bodas de ouro aqui, bodas de prata. Você vai querer fazer aniversário, vai querer casar aqui, né? Com esse cenário aqui, com essas montanhas de fundo de cenário. Nossa Senhora! Então você entra em contato aí com o sítio do NASA. O telefone vai passar aqui na tela aqui, tá bom? Entre em contato, fala direto com o NASA e venha fazer a sua festa aqui, tá? Nossos eventos a gente vai, de vez em quando a gente vai estar fazendo aqui, gravar outros programas. Nós vamos gravar lá fora também outro dia, né, para mostrar. Então vale a pena você vir para cá, tá bom? E ela já está comigo aqui, Cristiane Ferrara, para os aplausos de vocês. Oi! Ei, Cris! Oi, gente! Tudo bem, Cris? Tudo bem, agora melhor, né? Bom demais, prazer. Esse lugar aqui é um pedacinho do céu. Nossa Senhora. A gente tá até bem pertinho dele. Bem pertinho mesmo. É. Hoje eu estava acima das nuvens hoje de manhã. Sim, eu tirei uma foto ali. Pra te ver como eu estava levinho. Tava acima da... Pois é, eu também.
Juliano, como é que você tá? Tudo bem, e você, Adriano? Bom demais? Bom demais. Bem-vindo. Bom que é um fuque, velho, na subida, mas tá bom. A subida aqui é boa, hein? Boa. Quer ver descer? Se não for bom da boleia, não sobe aqui não. A gente deu uma rezinha ali, pegou um embalo e Vai embora foi. e foi. Ainda bem que é só na subidinha. Mas aqui. vale a pena, viu? Vale a pena. Vale a pena. Ô, lugar bonito. Lugar bonito demais. Chega aqui, a gente se encanta com o lugar, né? Sim, qualquer lugar que tu olha é cenário pra TV mesmo. Verdade. Bem assim. Maravilhoso. Vale Vamos a pena cantar. conhecer. Ah, vamos, né? Modão, lá atrás. Aquela. Prosear menos e canta mais, né? Bora então. Vamos lá. O pessoal pode cantar junto aí. Essa eu sei que todo mundo sabe. O pessoal daqui, o pessoal de casa também. Vamos cantar comigo? Ô, moda boa, meu Deus do céu. Vamos fazer uma viagem? Convido vocês. Meus pensamentos tomam formas e viajo, vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Agora é vocês comigo. Vamos lá? Vai lá. Ai, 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 tô indo agora pro lugar todinho meu. Bom demais. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Tô indo agora tomar banho de cascata. Quero adentrar as matas onde Oxóssi é o Deus. Ali eu vejo plantas lindas e cheirosas, todas me dando passagem, perfumando o corpo meu. Dá pra cantar mais forte agora, tá aparecendo a filmagem. Vai lá. Ai, ai, ai. Segura essa. Indo agora pro lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. Vocês! Coisa linda, Senhor! Essa viagem dentro de mim foi tão linda. Vou voltar à realidade, pra esse mundo de Deus. É que meu eu, esse tão desconhecido, jamais serei traído. Esse mundo sou eu. Ai, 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 tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Mais uma vez pra fechar bem lindo. Ai, ai, tô indo agora pro lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Quem gostou, tão gritando? Já vamos largar mais uma. Bora. O trem tá bom demais da conta. Agora nós vamos cantar uma música que é nova, com jeito de véia, porque eu gosto de música com jeito de véia. É porque aqui a gente canta uma nova e canta uma velha. Canta uma velha e canta uma nova. Mas tudo com jeito de véia. Mas a música. Ah, olha, mas Deus me livre se vocês cantarem umas mulheres por aí. Já viu como é que é a minha A mulher, gente né? vai providenciando. Já viu como é que é a minha mulher, né? É aquela, qual que é? Bora então. Eu tô com uma botina nova. Ó. Então essa música é por essa botina.
da noite, ela me ligou, dizendo que estava carente de amor. Eu pulei da cama, calçando as botinas. Em meia hora de pernada, eu já tava quase virando a esquina da casa da minha menina. Ai, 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 foi 1h30 de beijo, 1h30 de abraço, 1h30 fazendo amor tão apaixonado. Ai, foi 1h30 de beijo, 1h30 de abraço, 1h30 fazendo amor tão apaixonado. 1h30 de amor, 1h30 de amor. Direto do sítio do Nar. No meio da noite, ela me ligou, dizendo que estava carente de amor. Eu pulei da cama, calçando as botinas. Em meia hora de pernada, eu já tava quase virando a esquina da casa da minha menina. Ai, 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 foi 1h30 de beijo, 1h30 de abraço, 1h30 fazendo amor tão apaixonado. Ai, foi 1h30 de beijo, 1h30 de abraço, 1h30 fazendo amor tão apaixonado. 1h30 de amor, 1h30 de amor, 1h30 de amor, 1h30 de amor. Pode aplaudir a Cris. Cristiane Ferrara aqui no programa. É isso aí. Bom demais, bom demais. Ô, Cris, eu tô encerrando o programa. Sim. Quero agradecer você pelo carinho. Muito obrigado por ter vindo aqui se apresentar mais uma vez. Você já faz parte da família do Som da Viola. É verdade, viu? Obrigada pelo convite sempre. E é muito bom estar sempre com você e com a sua equipe. Obrigada, viu? Valeu, galera. Tamo junto, Juliano. Tamo junto. Bom demais da conta. Bom. Valeu, gente. Obrigado. Uma salva de palmas aí, todo mundo. Aos nossos artistas. Eita, nós. Um abraço pra você de casa. Obrigado pelo carinho. Até a semana que vem, se Deus quiser. Vamos encerrar cantando. Vamos lá. Canta, Cris. Vai lá. Bora, de modão. Obrigado, NASA. Sítio do NASA. Não tá fácil ficar